chamo Santos, nasci em Foz do Iguaçu, tenho 47 anos, hoje moro em Curitiba. Há 20 anos eu comecei a trabalhar com produção. Hoje eu trabalho para 20 fotógrafos. Tenho meu estúdio de beleza, onde eu atendo meus clientes, que eu acabo conhecendo por intermédio dos books que eu faço com os fotógrafos. Elas gostam muito do meu trabalho. Então, desde então, eu acho que eu devo participar desse reality. Eu sou uma pessoa super descontraída, eu acho que as pessoas vão gostar muito de mim. E espero que vocês me aceitem. Eu me maquio com o Fabiano desde 2009, onde a minha irmã escolheu ele como maquiador do casamento dela. E como eu fui dama, acabei vindo com ela nesse salão, no salão que o Fabiano trabalhava. E desde então a gente ficou muito satisfeito com o trabalho dele. Ele sempre conseguiu acertar exatamente o que a gente queria em cada ocasião. Já me maquiei com muitos outros maquiadores famosos aqui da cidade, mas nenhum deles consegue acertar exatamente o que eu quero e me deixar sempre linda e sempre satisfeita, sair do salão como se eu fosse uma princesa, sempre com qualidade e atenção. Bom, acho que é isso. Acho que o Fabiano, nesses 5 anos que ele me maquia, sempre acertou, sempre fiquei muito satisfeita, acho a maquiagem dele excelente, todos os looks que eu vejo que ele produz ficam sempre lindos, as pessoas ficam sempre satisfeitas e ele sempre é muito elogiado, tanto pelo trabalho como pela pessoa dele.